Hoje eu vou te mostrar um detalhe que vai fazer total diferença na qualidade final dos seus vídeos de conteúdo. Vamos nessa! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno Kotaka e nesse canal eu trago diversas dicas para você produzir os seus vídeos de conteúdo com muito mais qualidade. Então já vai deixando o seu like, se ainda não se inscreveu, clica aí no botão, inscreva-se no canal e vamos pro conteúdo. Um detalhe que ninguém, né, quase ninguém dá importância é o enquadramento, tá? Você ter um bom enquadramento vai fazer total diferença na qualidade final dos seus vídeos, né? O que é um enquadramento? Enquadramento nada mais é do que o que aparece, né, no seu vídeo, né, na sua cena, na sua imagem. Então você tem que cuidar desse enquadramento para não mostrar, né, coisas que não deva, né, não tem nada a ver com o seu conteúdo, né? Por exemplo, eu tenho aqui, ó, um tripé aqui do lado, tem luz, tem uma bagunça aqui na minha mesa, não estou mostrando nada disso porque não é interessante para o meu conteúdo. Então você tem que cuidar disso também e mostrar apenas o que você quer mostrar e o que realmente tem valor para o seu conteúdo, né? Outra coisa sobre o posicionamento, principalmente de teto, né? Teto é o que a gente chama, né, nos vídeos, o que está acima da cabeça, né? Esse espaço acima da cabeça. De modo geral, tá? Não é uma regra, mas de modo geral, de 3 a 4 dedos acima da cabeça é um bom espaço, tá? Para você deixar de teto nos seus vídeos. Porque muita gente às vezes começa a gravar e tem um teto gigante e você fica ali, parece que tá afundado dentro do vídeo, dentro da cena, tá? E não é nada legal assistir um vídeo desse jeito. Outra coisa, você às vezes tá se cortando metade do seu corpo, muito para um lado, muito para o outro, também não é interessante. Então, olha só, um vídeo nesse sentido aqui de apresentação, né, de conteúdo, você no meio, enquadramento assim, fica muito bom. Então eu vou te mostrar então algumas diferenças assim, para você ter realmente uma noção de como enquadramento faz diferença, né, para gravar os seus vídeos, tá? Eu vou utilizar o celular aqui para gravar, porque é mais fácil de eu manipular e modificando o enquadramento. Então vamos lá. Aqui tô no celular, tá? Percebo que eu ainda não ajustei nada aqui do enquadramento, tá? Eu tô olhando na tela aqui. Então vamos começar. Olha só, falando do teto, tá? Imagina se eu gravo conteúdo dessa maneira aqui. Olha o tanto de teto. Parece que eu tô afundado aqui dentro da minha cena. Então é isso que eu tô falando quando, né, se fala de teto, tá? Para você não deixar tanto espaço aqui, tá? Outra coisa, né? Olha ali o tripé que eu falei. Tem até um colchão ali, ó. Então, olha só, se eu gravar seu conteúdo desse jeito aqui, tá? Um negócio que não tem nada a ver com o meu conteúdo, não tô falando de luz, de tripé, principalmente de colchão, nem de porta. Então, não tem valor pro meu conteúdo, não tem por que mostrar esse tipo, né, de coisa ali que tá aparecendo ali. É, agora, ó, pro outro lado. Ali também tem uma luz. Aí imagina se eu gravo vídeo assim, tá? Tô aqui totalmente de um lado da tela, não vou utilizar esse espaço aqui, tá? Isso muito também depende, né, do teu tipo de conteúdo. Caso, né, vamos supor que é um vídeo de aula, tá? Uma videoaula. E você quer falar, dar dicas, dar, né, a sua aula e utilizar um espaço aqui que você pode utilizar na edição depois. Então você vai colocar dica 1, dica 2... dica 3, né? Você dá aula dessa maneira, mas perceba aqui, ó, deixa eu me ajustar melhor aqui, né? Mas se você deixar ali, ó, o teto, tá? Certinho, o posicionamento, não cortando metade do corpo, tá? Esse posicionamento aqui, ó, já vai servir muito bem. Então você consegue dar seu conteúdo aqui na lateral, tá? E utilizar esse espaço para colocar os textos, né, na edição. Mas se não for o caso, não tem por que você deixar, né, um lado todo do vídeo vazio. Então, voltando aqui, agora vamos botar sem teto. Olha só como é que fica sem teto a imagem, tá? Cortando o topo da cabeça, não faz sentido assistir um vídeo assim, né, cortando metade da minha cabeça. Então, vamos ajustar aqui certinho, ó. Deixa eu posicionar aqui, ó, para não aparecer a porta. Ter um bom teto. E é isso aí, ó. Aqui tem um bom enquadramento, tá? Tem o mesmo espaço dos dois lados, tem aí, ó, 3 a 4 dedos acima da cabeça. Não tô afundado, nem enterrado na minha cena, não tá cortando nada.
e eu consigo então passar o meu conteúdo aqui de forma, né, profissional. E perceba que realmente é um detalhe, tá? Muita gente não presta atenção nisso, né? Em fazer um bom enquadramento certinho, colocar ali né, no meio ou na lateral, caso você precise utilizar. Então, muita gente não dá valor e faz muita diferença. Voltando aqui, então, perceba como o enquadramento faz diferença, tá? É um detalhe que realmente vai transformar o seu vídeo se você ainda não dá essa atenção especial, né, para o seu enquadramento. Então, a partir de agora, o próximo vídeo que você for gravar, já faça aí com essa dica, né? Utilize ali, faça um bom enquadramento e volta aqui no comentário dizer se ficou melhor ou não. Ou se quiser me marcar no Instagram para mim ver, @BrunoKotaka com dois As no final, tá? Me marca lá que eu vou gostar de ver, né, você utilizando as minhas dicas aí para melhorar os seus vídeos de conteúdo. Então, se gostou do vídeo, deixa aquele like. Ficou com dúvida? Já sabe, pode deixar aí nos comentários. Se ainda não se inscreveu, não esqueça, clique no botão, inscreva-se, ative o sininho de notificação para ficar sabendo de todo o conteúdo que eu solto aqui no canal e até o próximo vídeo.